sempre fui sincero com vocês. Nunca tirei da boca a conversa da snitch. Então deixa-me ser vendido. Afinal de contas, estamos todos a ser vendidos. Porque a minha cota bully já na interna 6 anos, mas nunca vi o ordenado a ser aumentado. Vocês estão preocupados em viver uma vida que não vos diz ao respeito. E eu quero que se lixe produtor ou produtora que fecharam porta para mim. Hoje eu tenho o meu próprio estúdio, sou meu produtor, meu tutor. STP tem orgulho nesse MC. Enquanto vocês têm inveja desse MC e as ruas pedem cabeça, então satisfaço as ruas com cabeça desse MC. Então não compares meu rap com teu, porque vivemos realidade bem diferente. Enquanto a tua cota chora por ter filho, panina minha chora porque foi roubada pelo Estado. Com medo de ver o filho cadastrado. E vocês passam tempo na internet e são filhos da mídia, falam cenas que não sabem. E as vossas personalidades são falsas, foram todos feitos na feira da ladra. E o teu nigga no mic é tipo caniche, ladra e não morde. Fuck Dallas, ninguém te acude. Prioridade é fazer rap. E nos tempos livres eu vou pra escola só porque a escola paga. E o que a escola paga, eu pago a casa. Eu acho que eu nasci com sangue do hustler. A nossa realidade é bem diferente. O que tu falas não motiva, não incentiva. Estamos a papar, criticar as negativas. A nossa realidade é bem diferente. Boca que tu mandas não motiva, believe. Limita sky, mano, então cultiva. A nossa realidade é bem diferente. O que tu falas não motiva, não incentiva. Estamos a papar, criticar as negativas.